Você conhece essa canção de ninar que parece tão inocente? Boi, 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 boi da cara preta. E se eu te disser que por trás dessa melodia suave existe um segredo terrível e sombrio que pode afetar a vida das crianças? Segundo uma antiga lenda, o boi da cara preta é uma criatura maligna que percorre a mata à noite em busca de seu alimento. Meninos levados que não obedecem seus pais. Mas antes de devorar a criança, o boi a submete a dias de tortura e exige que ela peça perdão por cada sofrimento. Se a criança se arrepender, ela é devolvida para seus familiares. Senão você já pode imaginar o que acontece. Muitos pensam que é apenas uma canção de ninar sem malícia, mas outros acreditam que ao cantar essa música para uma criança, você está invocando o boi da cara preta sem saber. Compartilhe esse vídeo com um amigo e se gostou, deixe seu comentário.